17 horas. Batinha grelhada, que acaba de ontem. Tá precisando de um corte. But I don't think I will. And I'll only walk the parts where there is a railing if I can find. Ai, desculpa. I know what it is. It's okay. Queria tirar uma foto sentada aqui, vai ficar bonito.